estados, na geral, para todo o Brasil, na tela da Voz Novas. É muito bom ter a sua companhia e a sua audiência no programa de hoje. Deixa eu lembrar que o Antenados agora está com uma fanpage no Facebook, nas redes sociais. Você quer ver os conteúdos inéditos, ver um pouco aqui dos bastidores da gravação do Antenados na geral? Entre, acompanhe lá no Facebook, está aparecendo na sua tela, / Antenados na geral, para você ser seguidor e sempre pegar conteúdos exclusivos do nosso programa. Hoje o programa vai pegar fogo porque nós vamos falar sobre um conceito que está bombando aí, você ouve muito falar, que é o evangelho do entretenimento. O evangelho do entretenimento tem como uma premissa o seguinte: é não fazer o que é certo, mas fazer o que dá certo. É baseado em cima dos resultados. E aí, em cima disso, dessa premissa, o formato, o meio é tão importante quanto o conteúdo. É em nome de estratégias, de ganhar pessoas para Jesus, a gente usa estratégias, usa criatividade, que nem sempre anunciam a mensagem e a verdade do evangelho. Até que ponto isso é interessante como uma isca, mas também, se a gente ficar nessa superficialidade, pessoas vão, glória a Deus, aleluia, amo a Deus, mas não conhece a Bíblia, não conhece o caráter de Deus, não são mudadas com isso. Vamos falar um pouco sobre o evangelho do entretenimento com ele, que é pastor presidente da Igreja Vida e Comunhão em Santa Cruz do Rio de Janeiro, pastor Carlos Portela. Bem-vindo, pastor Antenados. Boa tarde, André, boa tarde aos debatedores, pastor Martins, pastor César, pastor José Pimentel. É um prazer estar aqui novamente. Eu creio que vai ser um daqueles debates elucidador, vai trazer esclarecimento para o povo. E eu vou já aqui apimentar o negócio. Eu acho que a proposta com a qual você convida alguém convida alguém, você acaba ganhando aquela pessoa para aquilo que você propôs, entende? Se eu convido alguém para vir assistir um show, eu ganhei ela para o show. Entende como é que é? Mais ou menos por aí. Então, a proposta, o meu conceito não é aquela antiga ainda. Você quer ganhar alguém? É Cristo, Jesus Cristo. Ele salva, liberta, cura e transforma. É, o evangelho não pode ser embutido atrás de nada. Então, Jesus foi bem claro quando ele disse que na verdade, tem que buscar em primeiro lugar o reino, a justiça dele, e as demais coisas vêm a caminho. Spurgeon fala também um pouco disso, né, cara? Nunca foi proposta da igreja trazer entretenimento para alguém, trazer liberdade. A gente vai falar um pouco sobre isso. Entretenimento, é, ele tem, escreve e fez uma mensagem célebre sobre isso. E a gente se pergunta, entretenimento traz arrependimento? Outras pessoas falam, entretenimento traz diversão. Vamos falar um pouco sobre isso também com ele, que é pastor da Igreja Assembleia de Deus em Galo Branco, também jornalista, publicitário, pastor Martim Monteiro, pastor Benigno Antenados. Obrigado, André, meus companheiros, mais uma vez é um privilégio estar com vocês aqui. Esse assunto é um assunto que a gente vem falando há muitos anos, combatendo, porque você tem tudo menos Igreja de Cristo. Você tem casa de show, como as grandes casas de show do Rio de Janeiro e do Brasil, e aí colocam um nome lá, mas você não vê compromisso com Cristo. Porque cristianismo, acima de tudo, é compromisso com o Cristo da cruz. Porque é possível que alguém tenha um outro Cristo. Paulo, inclusive, fala sobre outro evangelho. Ele disse, se alguém vir pregar outro evangelho, se até um anjo do céu, se eu mesmo mudar e pregar outro evangelho, seja considerado anátema, deixado de lado, excomungado, amaldiçoado. Esse povo, na verdade, é isso tudo aí. Excomungado, amaldiçoado. Esse não é o evangelho de Cristo. O evangelho de Cristo, Paulo disse, quando eu fui a vocês, eu não fui com sublimidade de palavra, mas com o poder de Deus. E eu fico imaginando, depois de tudo que o povo passou, a igreja, né, passou para que o evangelho chegasse até nós, e parece que todo o sangue derramado, sacrifício, mártires, parece que eles não conseguiram. Há uma sensação, sou eu que estou dizendo, de que eles falharam em chegar com o evangelho genuíno, porque de um determinado momento para cá misturou-se tanta coisa no evangelho. Eu me lembro de Roboão, que quando o ouro é levado do templo e ele não tendo mais ouro, eles fazem lá uma liga de metal e aí surge o cobre e ele fala assim, não, vamos botar no lugar do ouro, é só dar polimento, vai aparecer ouro, vai brilhar também. Eita, forte isso aí, a gente vai falar um pouco sobre isso aí também, recebendo ele que é pastor da Assembleia de Deus, Monte Sinai, Ministério Palavra Viva, pastor José Pimentel. Pastor, bem-vindo até nós. Boa tarde, André, boa tarde, telespectadores. Para mim é um privilégio estar aqui entre os pastores Carlos Portela, pastor Martins, pastor César Andrade, né? Para mim é um prazer estar aqui com vocês. Acho que essa descaracterização da igreja em si, a gente perde a essência do evangelho genuíno de Cristo quando a gente acaba introduzindo esse entretenimento, essa questão de usar aquilo que nos convém, porém não, que nos é lícito, perdão, porém não convém, né? Porque a gente entende que tudo
nos convém, mas nem tudo. Assim, o centro de entretenimento ele traz um ajuntamento ao redor de algo que não é Cristo, né? Sim. Será que é aquilo? Eu trouxe, deu certo, juntou ele gente, tira, mas ao redor de quê? Passou de mensagem. Ele tira o foco, eita, que Deus. É Cristo. E aí a gente vê essa distorção gospel de hoje em dia, que até a cura, o milagre, já não é mais Cristo quem faz. Já passa a ser a rosa, a toalha, o lenço ungido, eita, a pastora ungida. Mas dentro daquilo, a gente pegar não o que é certo, mas o que dá certo. Vamos falar também sobre isso com ele, que é pastor da Igreja Batista Favos de Mel, também advogado, pastor César de Andrade. Bem-vindo à Antena Zona Geral mais uma vez. Obrigado pela presença. Está forte esse tema. Olá, pessoal. Tudo bem? Alô, André. Valeu estar aqui com você, com essa turma. É bacana estar com mais jovens, porque ouvindo o que nós estamos ouvindo, o que eu disser também não é porque eu sou velho já. Eu me alinho no que foi dito até agora. A pregação do Evangelho atualmente é brincadeira. É o Evangelho, é o poder de Deus, do qual Paulo não se envergonhava. E ele foi colocado à disposição do homem para mudar o caráter do homem. A pregação hoje está muito tropical, muito moderna. Muito... E isso atrai muita gente. Esse Evangelho extremamente fácil, tropical, dá sábio. Certo, dá certo. Dá certo, dá certo. Incha, Jesus... né? Incha. Você tem duas maneiras de fazer um bolo grande. Uma delas, você pega 10 quilos de farinha, 10 quilos de manteiga, 50 ovos, não é? Você trabalho, faz um bolão. Peso e outra farinha. Delas, você faz meio ovo, meia farinha de trigo, meia manteiga e bota 2,5 kg de fermento. Vai ficar grande também. A diferença de um e do outro vai ser na textura. É. O que tem 50 quilos de manteiga e 50 ovos vai ser resistente. Vai comer, vai te não encher é mesmo. É. Agora aquele que tem meio ovo meio, e 2 quilos de fermento, você fura o dedo, vai lá embaixo. E geralmente a aparência do de fermento é muito bonita. Então né? Hoje, você sabe, o salmista no Salmo 138, versículo 4 e 5, ele diz assim: todos os reis da terra te louvarão, ó Senhor, quando ouvirem as palavras da tua boca. Evangelho não é só para pobre e para analfabeto, o evangelho é para rei. Quem atrapalha o evangelho no Brasil é o pregador. Se tirar o pregador, dá tudo certo. O pregador enfeita, ele dá uma ajudada, ele dá um corolário diferente, ele dá uma afeitada no pavão. Ele faz assim como que uma terraplanagem naquele caminho que Jesus quer estreito. Ele vai com a dragazinha assim da oratória, né? Do lenço ungido, da vassoura que voa. Porque vassoura de um bom teatro. É, vassoura para mim só servia para varrer casa e para a bruxa voar. Hoje em dia ela serve para tanta coisa aí, para vassoura que santa, vassoura. Surgir ela, embora. Ela joga para fora os maus espíritos. A pregação do evangelho hoje, em grande parte, obviamente, que não é em totalidade, obviamente, porque nós estamos aqui falando sobre a totalidade, a pureza do evangelho, ela dissemina o otimismo cristão. Ao invés de disseminar a fé, porque eu faço uma diferença clara aqui do que é otimismo cristão e do que é fé. Absolutamente simples para se entender. O meu tom de voz diz o que é fé e o que é otimismo cristão. Você quer ver? Você diz para mim assim: seu filho está doente e ele vai ficar bom. E eu digo para você assim: ah, se Deus quiser, ele vai ficar bom. Se Deus quiser, ele vai ficar bom. Se Deus quiser, ele vai ficar bom. Ou então você diz para mim: seu filho está doente e ele vai ficar bom. Eu digo assim: se Deus quiser, ele vai ficar bom. Aqui eu te mostrei o otimismo cristão e a fé. No tom de voz eu diferencio. A pregação do evangelho hoje é tropical. É para falar o que o povo quer. Tem que encher a igreja. Tem que encher a igreja. Entra dentro daquilo que eu falei. A primícia do que a gente chama de evangelho do entretenimento é justamente essa. É, necessariamente o que é certo nunca necessariamente não é o que dá certo. E quando a gente aborda esse assunto, de fato, esses são os dois polos. O que é certo, o que dá certo. Por muitas vezes, as pessoas escolhem o que dá certo porque também tem talvez um falso entendimento que igreja que cresce, que lota, é o fruto. Tá vendo? O caminho é mais curto. Fruto, é o que é certo. A gente tem que ter muito cuidado com igrejas cheias, de crescimento rápido, dizer, porque isso não é sinal de saúde plena, não. Pode ser o fermento. E eu vou te dizer onde é que está essa tentação. Quando Jesus é levado ao deserto, o diabo propõe caminhos para ele, caminhos mais fáceis. Não necessariamente tem que passar pela cruz. O grande problema da igreja é que a igreja não quer passar pela cruz.
A igreja não quer passar pelo sofrimento, a igreja não quer passar pelo preço a pagar. Porque eu fiquei quatro meses, precisei tirar uma licença médica e fiquei nesses 4 meses rodando algumas igrejas, procurando não ir em igrejas de amigo, porque igreja de amigo me via. Chama aqui para pregar. Então eu procurei ir nas igrejas que eu não conhecia os pastores. E eu ficava escandalizado com o que as pessoas estão pregando, escandalizado com a falta de compromisso com a palavra. Algumas vezes a minha vontade era tirar o camarada de lá com pescoção e dizer para ele: meu irmão, toma vergonha nessa cara, que ministro do evangelho é você? O mínimo contato com a palavra, você via que o indivíduo chegou para... E assim, ele menospreza o entendimento, o conhecimento e a necessidade das pessoas, menospreza a inteligência e a necessidade. Por que menosprezar a inteligência e o conhecimento? Tudo bem, o camarada saiu dali, não acrescentou muita coisa, agora, e a necessidade? Pessoas que passam a semana inteira e vão querendo beber uma água fresca, vão querendo receber um alimento, um pão. Não precisa ser com recheio, mas um pão. O velho Alberto Goulart, meu pastor em Porto da Madama, que você conheceu, ele dizia o seguinte: o evangelho de hoje quer trazer filé mignon quando eles não sabem nem temperar o feijão. Porque, na verdade, o evangelho tem que ser feijão com arroz. O evangelho que chegou até nós é o feijão com arroz bem temperado, que traz saúde. Mas eles não, eles querem oferecer uma coisa que eles não têm. E nesses domingos pregando nessas igrejas foi decepção. Para ter ideia, nesses 4 meses eu fui todos os domingos em uma igreja. Eu encontrei mensagem em 2 igrejas. Encontrei mensagem numa igreja em que o pastor presidente convidou um moço e menosprezou o moço. Falou: hoje eu e fulano vamos pregar. Ou seja, se o cara fracassar, eu entro. E o rapaz pregou uma mensagem tão simples, mas assim, tão de Deus. Você tinha noção de que aquele rapaz passou pelo menos umas 4 horas debruçado naquele texto. A maioria faz assim, opa. E o outro, encontrei um velho de 76 anos que já estava jubilado, pastor da igreja, foi assassinado. Ele foi lá, ele falou claramente: irmãos, eu vou pegar aqui um dos meus sermões da década de 60 e abriu a Bíblia e pregou, porque a mensagem que não pode ser repetida não deveria nunca ser pregada. E eu chorei com a mensagem que o velhinho trouxe da década de 60. Era coisa de Deus, exato, de alguém que andou com Deus. Vamos para o rápido break, daqui a pouco a gente volta e eu quero ouvir vocês. E aí, quando a premissa é não o que é certo, o que dá certo? É quando o meio, o formato, a maneira, a estratégia, tão importante quanto a mensagem. Qual o perigo que cai nisso? Sobre isso. Vamos para o rápido break, daqui a pouco a gente volta, não sai daí. O Antenado volta já. No doubt.